Quero desde já agradecer ao Santíssimo Senhor Presidente da Câmara Municipal de Mafra, Sr. Elder Sousa Silva, pela instituição do Dia Municipal de Bombeiros. É com grande orgulho que vemos o município homenagear os nossos bombeiros. Presentemente, a uniformização da formação a nível do Conselho é um dos grandes desafios. Neste momento, está a decorrer conjuntamente a formação inicial de bombeiros, onde se pretende, a médio e longo prazo, criar sinergias capazes de unissono o desempenho dos bombeiros. Quero agradecer a todos os presentes e, por fim, o meu especial agradecimento pelo trabalho e dedicação de todos os bombeiros do Conselho, fazendo votos de que, em conjunto com todos, consigamos desempenhar um orgulho e dignidade que caracterizam a nossa nobre causa. É com gosto e orgulho que nos encontramos hoje a festejar pela primeira vez o Dia Municipal do Bombeiro do Conselho de Mafra. Exemplo inovador foi a criação, em maio de 2009, do agrupamento de associações humanitárias do Conselho de Mafra, ao abrigo da Lei nº 32/2007, tendo sido este o primeiro a nível nacional. Gostaria de agradecer a importante ajuda, por vezes nem sempre visível, das autarquias, dos sócios, das empresas e da população que, quando necessário, tem-se mostrado sempre disponível para apoiar a nossa causa. Que homenagear um bombeiro, a mulher e um homem bombeiro, é prestar, acima de tudo, à consciência de cada um os valores que, todos os dias, a sociedade em geral usufrui do trabalho destas mulheres e destes homens. Mas também se lembrem que estas mulheres, estes homens, estas instituições precisam, muitas vezes, do seu apoio para os poder servir melhor. Senhor Presidente da Câmara, é bom que eu vá fazendo estes alertas aos poderes instituídos, seja a Câmara Municipal, seja o Governo, seja a própria sociedade civil, de que é importante estarem bem atentos aos problemas e às dificuldades que esta gente enfrenta todos os dias. Vossa Excelência sabe, e também tem aqui bem vivo o exemplo da evolução do município de Mafra em relação a criar escala nos seus bombeiros e, efetivamente, diminuir os custos com a instalação de um agrupamento. É bom que, efetivamente, comecemos em Portugal a ter esta cultura, a cultura da criação de agrupamentos. É, pois, bom poder saber o que aconteceu já em Mafra. Vou terminar saudando a Câmara Municipal, incentivando também a um diálogo constante e permanente com a Federação dos Bombeiros do Distrito de Lisboa. Aquilo que hoje podemos assistir é também o reconhecimento do município de Mafra pela qualidade, pela excelência de trabalho desenvolvido pelos seus bombeiros. E o município de Mafra tem demonstrado uma capacidade, um trabalho executado que é, sem dúvida, um exemplo para o país. Senhor Presidente da Câmara, obrigado pelo trabalho e pelo reconhecimento pelos bombeiros. Caros bombeiros do município de Mafra, obrigado pelo trabalho que têm desenvolvido no vosso município, no distrito e no país. Hoje, o Conselho de Mafra presta tributo aos seus soldados da paz. O Dia Municipal do Bombeiro é uma forma de dignificar este património coletivo, feito de humanidade e de nobreza, mas também uma oportunidade para fazer uma reflexão em torno das questões associadas ao socorro dos cidadãos. Neste mandato autárquico, e apesar dos constrangimentos associados à conjuntura financeira, a Câmara Municipal tem primado por assegurar os apoios às corporações de bombeiros, de modo a garantir a elevação das suas condições de operacionalidade. Já neste ano, apoio na atribuição de uma verba de 180 mil euros ao agrupamento de associações humanitárias no Conselho de Mafra, estrutura aglutinadora criada em 2009 e que reúne as três corporações, de modo a apoiar a aquisição de material técnico e operacional, o qual será hoje publicamente colocado ao serviço do nosso Conselho. A minha mensagem final é dirigida às bombeiras e aos bombeiros do nosso Conselho. Com redobrado empenho, inspirem-nos hoje e sempre com o vosso exemplo de vida, essa combinação de coragem e de humildade que é a fibra dos heróis anónimos. Vivam os bombeiros do Conselho de Mafra. Muito obrigado.